Salve, salve, rapaziada! Geração Gamer chegando com mais um vídeo pro canal. E vocês estão ligados que sempre que a Konami lança uma atualização pro eFootball, a gente traz um teste jogando rumo ao estrelato de goleiro num esquema que galera que já acompanha há um bom tempo sabe como é feito. Depois, no final do vídeo, eu vou explicar para quem ainda não sabe, mas hoje seremos goleiro e vamos fazer um rumo ao estrelato de goleiro, já que a gente vai controlar aí o Cássio do Corinthians e vamos jogar na base de uma Libertadores, enfrentar alguns times aí dos grupos da Liberta, não oficial que o Corinthians tá, mais um aí pra ter times ainda mais fortes e vamos ver como é que tá, se realmente a Konami melhorou aí nessa nova atualização ou se eles realmente deixaram de lado. Pelos vídeos que a gente vem jogando, sempre tem uma melhoria e a versão de agora é a 2.4.2, saiu aí no final de março, o início de abril, se eu não me engano, mas é mais ou menos essa base aí. Vamos lá, desce o pau no like, se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga no Instagram e vamos ver se a gente consegue defender bem sendo goleiro. Aí, mano, ó, jogo contra o River Plate, a gente já tá aqui nos comandos do Cássio e de início, mano, na habilidade de goleiro, parece que eles deixaram pior, né? O goleiro não tem um domínio tão bom, o que é mais realista. Normalmente só os jogadores de linha têm uma qualidade melhor ali pra defender. Vamos ver nos comandos também que na última atualização eles ficaram bem mais manuais, diferentes aí do PES 2021, onde você segurava o botão de posicionamento automático. Olha o River jogando, vem tabelando, vem chegando. Será que eles vão bater, mano? Eu quero mais é que chute realmente pra gente testar os comandos. É, tá, mano, tá muito manual, tá praticamente 100% manual, o que dificulta bastante, mas o que deixa bem interessante, né, o rumo ao estrelato. Na versão de PES 2021, segurando o botão de passe, você já se posiciona automático. Ali a gente saltou só pra tentar sair realmente na foto, uma bola indefensável. Ó, se liga nesse ângulo, cara, chegou batendo de cabeça lá no cantinho. Vem bola na área, hein. Fica ligado, moleque. Olha só o River. Vai bater. Vai mandar. Aí, mano. Saindo de soco. Maneiro. Movimento de soco ali pra não ter o risco de espalmar. Dar rebote no pé do atacante do adversário. Bola lançada, hein? Nas costas do Fábio Santos. Aí vai complicar pro nosso lado. Vem bola. Vamos lá. Ai, mano. Vocês viram, né? Eu tentei antecipar, mas o atacante do River me antecipou. Mano, meteu lá na rede, mas o salto nosso foi maneiro pra pegar a bola. Mas eu errei, né? O erro foi meu. Olha só no replay. O cara veio. Ah, ele fechou na primeira trave. Era melhor eu não ter saltado e sim ficado posicionado ali no gol pra tentar atrapalhar, né? Ó, cruzamento não dava pra sair a tempo. É, era isso, mano. Vamos ver como ele se movimenta indo pro ataque, ó. Último lance da partida. Ah, o Corinthians perdeu. Perdeu a bola. O grupo da Liberta tá complicado. A gente estreou com derrota, mas o objetivo aqui é ver como a gente vai conseguir defender, né? Então bora pro próximo adversário. Arena MRV, pai. Olha a qualidade gráfica aí do novo estádio do Atlético Mineiro. E ele vem no mano a mano. Vamos, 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 vamos. Cássio, fecha, véi. O bot não tá funcionando, ou de repente a gente tá com um novo controle pra dar bot ali nas pernas do atacante. Tentei de todas as maneiras, mas deu ruim. Vamos ficar atento aqui, provavelmente vai ser batida direta. Ele preparou, mandou. Ah, mandou no meio, né? A gente defendeu fácil. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aí é muito fácil, né, velho? Aí é muito fácil. Ó, desarmaram ali, mano. Aí no mano a mano... Ah, não dá tempo, né? Eu imaginei que o cara ia chegar um pouquinho mais pra gente poder se atirar nele pra fechar o ângulo, mas essa não tinha como pegar. Cara, mais uma jogada, mais uma batida! A gente tá movimentando, mas realmente tá muito manual pra se defender. A gente só tá tomando gol. Olha só a jogada. Veio o lançamento, mais um pro Vargas. Eu me posicionei pra não tomar, né, aquele gol ali, rente à trave, mas ele bateu lá na bochecha da rede. Aí fica impressionante pra se defender, só se o cara for um ninja. Mas tu tá achando o quê, irmão? Tu tá achando que a gente não vai defender hora nenhuma?
Dá uma ligada nessa. Bota a câmera. Olha a defesaça, moleque. Nossa, agora a gente voou alto demais. E após a sequência dessa defesaça, a gente ainda conseguiu fechar o meio, ó. Fechamos ali praticamente na trave, né? Não tinha o que fazer, não dava para chegar a tempo para tentar tirar a bola da cabeça do Vargas. Mas a gente defendeu com o peito, literalmente com o peito. O Vargas vai levar a bola para casa pelo hat-trick. É o nível mais difícil do jogo, é o teste, né? O time não joga, a gente só toma ataque adversário. Então vamos lá agora no Maracanã, último jogo aí da nossa fase de grupos da Liberta contra o Flamengo. Vamos seguir, né, torcendo para eles atacarem no nível mais difícil, para a gente ir aprendendo a ser goleiro assim que for disponível rumo ao estrelato no eFootball. Passou perto, mas perto demais. Jogada aí do Flamengo, ó, dá uma ligada. Mas a gente já tá com um tempo de reação muito melhor aí do que do início, ó. Saltamos e ele recolheu o braço, vendo que a bola ia pra fora. Maneiro demais, vai. E teve um desvio, né? Tem escanteio então pro Flamengo. Bola batida curta, só fica ligado, fechadinho. Ah, saltamos. Tá achando que foi um foguete? Foi, mas a gente saltou. Eu não sei como, mas o Flamengo teve essa bola sozinha pro Bruno Henrique. Mais uma chegada, vai invadindo a área, fintou todo mundo, preparou, bateu. Saltamos bem de novo, cara. Foi gol, é claro, né? Não dá pra pegar uma bola dessa. Mas a gente tá com um tempo de reação impressionantemente melhor aí do que da primeira partida. O Gabigol fez essa, mas ó, fica de olho no Cássio. Momento do chute a gente já saltou, moleque. É que o gol é gigante. Bola na área, moleque! De novo, velho, de novo. Gabigol vai sair no mano a mano. Vão... Ah, não dá, velho. Eu vou ter que correr até fora da área pra dar um bote desse, né? Os caras aqui finalizam como ninjas. Ele veio chegando, chegando. Eu dei uma... Ah, eu voltei um pouquinho pro gol, mas eu acho que pra gente ficar ligado quando for lançado o rumo ao estrelato, a gente vai ter que partir. Gabigol fintou todo mundo pra bater, travado. Vai voltando novamente. Aí o cruzamento pro Gabi, vem chute. Cara, velho, a gente tá conseguindo responder no salto. O segredo é ficar sempre tentando se posicionar em linha reta na direção da bola. A gente veio seguindo, seguindo. E se fosse no gol, a gente pegava. Deixa nos comentários o que vocês acharam. Tamo junto sempre. Vamos aguardar a próxima atualização, que essa próxima pode ser a da liberação realmente do rumo ao estrelato. E como eu sempre mostro, pra quem quiser jogar de goleiro, é só vir onde eu tô indo e alterar o cursor pra sem assistência. Você vai colocar só lá no caso a posse de bola, não vai mudar o controle e ele sempre será o seu comandado. Tamo junto e até a próxima!